like, Kath, please. I would like juice, please. I would like meat, please. Food, drinks, pasta, bread. Good morning, good afternoon, good evening. Oh, Leda, very good. Só repita com a teacher. Good evening, good. O resto tá perfect. Oh, dear, mas que capricho. Very, very, very good. Só repita com a teacher. Chocolate, chocolate. E o resto tá tudo certinho. See you tonight. Hello, dear. Very good, very good. Só repita com a teacher. Rice, rice, cake, cake. E milk, milk. See you tonight. Vejo você hoje à noite. Bye bye. Tô amando, tô aprendendo, já estou até pronunciando, né? Fazendo as pronúncias. As pronúncias eu tô falando muito bem, sim, sabe? Escrevendo também, né? Mas tá muito bom, ótima. A senhora é maravilhosa. Eu amei, viu, as aulas. Eu amei, estou amando muito. Obrigado, viu, profe? Good evening, people! Hello, people! What about you? God bless you! Olá, pessoal! Meu nome é Leila Matias e estudo com a Teacher Ju mais ou menos um ano e meio. E quero dizer a você que estou muito feliz com o resultado, porque realmente está dando certo. E se está dando um resultado bem positivo para mim, com certeza para você será também, né? Eu já tenho 58 anos e pensei que não fosse possível, mas eu andei, mas eu tô aprendendo, né? Não terminei ainda, falta ainda, acredito que falta muita coisa, mas eu já tô satisfeita, né, com alguns resultados, porque eu comecei do zero, não sabia nada, só estudei na escola lá, e na escola não tem assim muito tempo, né? Pouco tempo para a gente aprender muita coisa. E tem que ser. A gente tem que aprender assim mesmo, uma coisa bem direcionada, né? E com certeza, com a Titia Ju a gente aprende. Se você realmente tiver interesse, você aprende sim. Você só tem que ser pessoa disciplinada. Às vezes a gente diz, eu quero aprender, mas a gente não se dispõe. Tem que tirar tempo, tem que estudar mesmo. E eu fiz isso, eu fiz o que a professora disse, que a Teacher Ju falou. Fazer um cronograma de estudo e ser mesmo disciplinado. Cumprir tudo aquilo que você colocou no papel, que você quer aprender, você com certeza chega longe. Eu fiz isso e não me arrependo, está dando certo. Então eu só tenho mesmo a agradecer aí a Titia, porque ela realmente é uma professora muito boa, né? Adoro! Então é isso que eu queria dizer, pessoal. Se vocês quiserem, façam a inscrição, fiquem aí no Best Time, que é maravilhoso, ótimo curso. Bye bye, eu recomendo. A Leila estava dando um recadinho aí para vocês. Nossa querida aluna tá correndo atrás do resultado dela, né? Então é isso aí, gente. Quando a gente quer, a gente vai atrás. Vamos ver quem está aqui hoje na live. Um monte de gente. Joás. Geni. Fátima Sherba, Adelina Quirino, Adelaide, Gessi,
Mundo Cor-de-Rosa, my God. Agora eu não vou lembrar quem que é a Mundo Cor-de-Rosa. Edir, Flávia, Diná, hello, Diná. Nair. Gente, o challenge de ontem foi trocado. Hoje a Ana vai mandar o certo, tá? Vai mandar o de ontem e o de ontem é o de hoje. Sônia Borba, Oceana Andrade, Maria Helena, Angélica, Luzinete, Eda, hello Eda, Nair Giovannini, Neuza, Marilis, Mercedes, Idaci, Neiva, Iraci, Edilza, Fernanda, Ana Ramos, Ana Maria, Maria Aparecida Santos, Luzinete Brito, Ernesto, Luiz Carlos, Eliana, Sônia, Marta Maria, Ana Maria, Ana Ramos, João Moreira, Vilma Brito, José Lauro, Carlos Orelano. Gente, a Ana pediu boa parte das coisas hoje, pediu o dicionário, acho que as pizzas não deu tempo de pedir. Lucimar, Rosana, mas não se preocupem que vai. Vilma, Ana Luísa. Vamos ver quem mais tá aqui que não tava. Ah, Joana, Josué, Francisca Souza, Solange Coelho, Ronaldo, Márcia, Cleusa Munarim, Eva Bedim, Valda, Nadir, Angélica, Janete, Márcia Pato, hello, Ivone Martendal, Caldemiro, José Braz, Cleci. Tem alguém que está aqui pela primeira vez hoje? Edson Maronese, Luzia, José Nazareno, Iromar, Cleci, Terezinha, Vera Lúcia, Alcileia, Marli, Juan, Cícera, Maria do Carmo, Clélia, Clélia Glória, Shirley Almeida, Zila, Lélia, Bayer, Rosa Braga, Lúcia Vilela, Paulo Medeiros, Érica, Zaira, Maria da Natividade, Maria José, Oliveira Dias, Aparecida Castro, Good evening everybody, Ruth, Darcilene, Lúcia Cruz. Quem que tá aqui hoje pela primeira vez, gente? Sueli Alcântara, Judenildo, Edjane, Eli, Salete, vamos ver quem mais, Getúlio Gil, Gladys, Josimelo, Carlos, aqui só tem uma que é só Maria, Rosana, Cecília, Olga, Maria Regina, Suzana, Antônia dos Santos, Marta Constantino, Eliana, Cida Trindade, Arvister, Erondina, my God, people, hoje tem bastante gente diferente, Advirges, Thelma, Francisca, tá aqui pela primeira vez, eu, primeira vez de Manaus. Gente, nós estamos na live number 8 hoje, mas não tem problema, vamos lá. Eu já era da turma anterior, eu lembro, Nair. Consolação, Maria da Consolação. Primeira vez, Paulo, que legal. Very nice. Welcome. Quem não tinha feito nenhuma live ainda, welcome. Bem-vindos, welcome. Very good. Rossi Rossi, hello. Anália, Elvanir. Welcome, Getúlio. Welcome, Paulo. Sejam bem-vindos. Olha só a Maria Sampaio ali, ó. O amor chegou da Alemanha e tá precisando de atenção. Vai lá, Maria. Vejo todas as aulas. Eu sou a primeira vez. Hello, Rafael. Que legal, gente. Noemi. Alexandra. Ok, people. 200 pessoas. Very nice, very nice. Gil Bits, Feira de Santana. Celeste, hello. Teresa Vanja. Maria Pereira. Lucy Santos. Sueli Morandi. I love to learn speaking English with Teacher Ju. Ruth. Primeira vez. Que legal.
Welcome! Sejam bem-vindos, gente, quem está aqui pela primeira vez. Ok, let's work! Vamos trabalhar! Então, a aula passada... Deixa eu colocar o PDF aqui. A aula passada, nós vimos 10 perguntas. 10 perguntas bem importantes na hora de falar de você mesmo. Deixa eu ver se vai ficar bom. Aí. Let's remember, vamos lembrar? Eu vou repetindo aqui com vocês e vocês já vão colocando a resposta no chat. Lembra que quando escreve a resposta no chat, fala também. Tem que pôr pra fora. Senão não adianta. Não adianta só ficar aqui na cabeça. Tem que tirar. Porque daqui até chegar na boca tem um triturador. Se você não praticar bastante, ele come uma parte do que você vai falar daí. Tem que estar sempre colocando pra fora. People, repeat with me. What's your name? What's your name? Eles vão responder. My name is... Vamos ver, pode responder ali, ó. What's your name? Hello, Georgina, Ivanete, Dorothy, Maria Neuza. Então, what's your name? My name is Jussiane. My name is Angélica. My name is Márcia. My name is Sônia. Hello, Marielza. My name is... My name is... My name is Nazareno. My name is Salete. My name is Eliana. My name is Paulo. Hello, Emanuele. My name is Marta. My name is Cleusa. My name is Vanja. My name is Eli, Geni, Regina. A lot of names. Next, people. What's your last name? Repeat. What's your last name? What's your last name? Agora, sobrenome. My last name is Wunsch. Na verdade, seria Vinci, se colocar a trema no U. My last name is Vinci. What's your last name? Ainda tá nos nomes ali, né? My name is Josefa Francisco. Ah, aqui já tá last name. My last name is Giovannini. My last name is Araújo. My name is Getúlio. My name is Antônia. My last name is... Não pode esquecer do is, gente. My name is... My last name is... My last name is Becker. My last name is... My name is Advirges. My last name is Pereira. Ok, agora question number 3. How old are you? How old are you? How old are you? I am 43. Gente, isso aqui é só uma revisão. Para quem tá novo hoje aí, nós estamos só revendo a aula que nós tivemos ontem. I am, eu tenho, que em inglês não fala eu tenho, fala eu sou, né? I am 43 years old. How old are you? How old are you? How old are you, people? I am 43 years old. How old are you? My last name is França. Vocês estão esquecendo de colocar o is, gente. My last name is Jill. My name is Ize Dilza. My last name is Braga. I am 64 years old. Maria Neuza. Nilza. I am 57. I am 45, I am 61, I am 71, I am 63, I am 72, I'm 61, I'm 64. Ah, bem bonitinho, estão escrevendo a... I am 61... Do you know how to say chata in English, Emanuele? Chata is boring. Boring. Pode aprender alguma coisa com a teacher. Ó. Boring. Boring. Pronuncia bem assim, ó. Boring. Ok. No problem.
I am 61, I am 60, I'm 51, 48, 77, thank you, Victor, 69. Ué, a Manuela uma hora me chama de chata, outra hora fala obrigada. 66, 67, 61, 60. Ai, ai. No problem, Emanuele. Okay, people. Question number 4. Where are you from? Where are you from? Repeat, people. Where are you from? Where are you from? I am from. Então, de onde você vem? De onde você é? I am from. Lembra que a teacher falou? Depende de onde que você tá. Se você tá aqui no Brasil, você vai falar. I am from Toledo, uma cidade no Paraná. A city in Paraná. People repeat with me. I am from Toledo. I am from Toledo. A city in Paraná. A city in Paraná. I am from Toledo. A city in Paraná. Ou você vai falar, eu sou do Brasil. I am from Brazil. I am from Brazil. I am from Brazil. I am from... uma vez idade, 67, 61. I'm from Brazil. Hello, Ana Francisca. I'm from Goiânia, city in Goiás. Juliana. Helenita, hello, Helenita. I'm from São Paulo, city in São Paulo. I'm from Porto Alegre, I'm from Florianópolis. I'm from São Paulo, city in Brazil. Ó, também, ó. São Paulo, uma cidade no Brasil. I'm from São Paulo, I live in Tatuaí, city. I'm from Palhoça, in Florianópolis. I'm from Alagoas, a city in Maceió. I'm from Juazeiro do Norte. Ok. Next question, people. Essa daqui vocês não precisam responder, não, ali no chat. Só respondam mentalmente. What's your WhatsApp number? Repeat, people. What's your WhatsApp number? Ou cell phone number, né? Então, qual é o seu número do WhatsApp? WhatsApp, em inglês. WhatsApp. What's your WhatsApp number? What's your WhatsApp number? Então, como eu vou responder? My WhatsApp number is 45998028411. My WhatsApp number is 45998028411. I'm from Areveto, Rio de Janeiro. São Pará? P.A. é Pará? Good evening, Marcilei. No problem, Alzira. I'm from Brazil. I'm from Rio Claro, assim em São Paulo. Hello, Ana Luísa. I'm from Brasília. Hello, dear. Cadê a Emanuele que tava chamando a teacher de chata e feia? I'm from Florianópolis. Ok, então my WhatsApp number is... I like you too, Ana Luísa. My WhatsApp number is... My WhatsApp number is... Fala daí os números de um em um, gente. Ok, number 6. Where do you work? Where do you work? Onde que você trabalha? I work at. Fala o nome do lugar. I work at Planeta. Ou eu não trabalho. I don't work. I don't work. I don't work.
I work at Planeta. I don't work. Ou eu sou aposentado. I am retired. Repeat, people. I work at Planeta. I work at Planeta. I don't work. I don't work. I am retired. I am retired. Uhum. E junto com essa tem where do you study? I study at... Como que vai ficar? Inglês 50 mais? At English 50 plus. I study at English 50 plus. Que legal que fica, né? At English 50 plus. Estão vendo que o pessoal trabalha. I don't work. I work. I am self-employed. People, self-employed is autônomo. I work at Senac. Loret Bruger. I work at home. Trabalho em casa. Garcita, hello. I work in my house. I am retired. I work at Planeta. I work in a furniture company. Very good, Paulo. Juliano. Congelou a imagem. I work at home. Gente, a imagem tá congelada, mas o som tá saindo. A gente já arruma. I am retired. I work at home. I work in a family house. I work at Electrolux. I study at English 50 plus. I work at home. Já volta a imagem, gente. O Juliano já tá arrumando. Ficou o coquinho da teacher aparecendo ali. Ok, agora... Number 7. Are you married or single? Are you married or single? Are you married or single? Você é casado, casada ou solteira? Como que eu vou responder? Eu posso falar I am married. Repeat, people. Married. I am married. I am married. I am married. I am single. Single. I am single. I am single. Sou solteira. I am a widow. Gente, é a mesma coisa, solteira ou solteiro. I am a widow. I am a widow. I am a widow. Sou viúva ou viúvo. Thank you, Fátima. I am a widow. I am a widow. Já volta a imagem aí, gente. Ou eu posso falar I am divorced. Divorced. I am divorced. People, repeat. I am married. I am married. Ah, agora a Juliana arrumou tudo aqui, ó. I am married. I am single, I am single, I am a widow, I am divorced. E tem gente que tá namorando. I am dating, I am dating. Ok, deixa eu ver a situação de vocês, como que tá. I am single, single, I am married, divorced, divorced. Married, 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 widow, I am dating. Regime says, I work at cabeleireira, I am a hairdresser. I am married, I am widow, I am divorced. Tem de todos. I need some water. Ju. I need some water. I am married. I am a widow. Okay, people. E agora, what's your address? Tudo isso aqui foi da aula de ontem, gente. My address is... My address is 115. Fala primeiro número. A primeira coisa que vai vir é o número. My address is 115 Carlos Barbosa Street. Daí eu não vou falar Rua Carlos Barbosa. Eu vou falar o nome da rua de que eu falo rua. Street.
My address is, repeat, address, address. My address is 115 Carlos Barbosa Street. Então, para eu falar rua, eu falo street. Street, rua. Se fosse avenida, avenue, avenue. Eu sempre faço uma brincadeira para lembrar a pronúncia de avenue. É de couro? Não, avenue. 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 My address is zona rural. Hi. Hi, Rejane. A Tereza tá falando aí oi para Rejane. Cadê a Rejane? Selma, I am tired. Tá cansada, Selma? I am retired. Tired, cansado. I am tired too. E retired, aposentada. My address is 1829. Daí o nome da rua, Maria do Carmo. 1829 ou 1829 Barão Street. Ok, então, what's your address? What's your address? E daí a number 9, how many children do you have? How many children do you have? Repeat, people, how many children do you have? Quantos filhos você tem? I have 4 children. Eu tenho 4 filhos. Quando eu falo a palavra children, é filhos em geral. Sem falar se são meninos ou meninas. I have 4 children. Mas eu posso falar que eu tenho 3 filhas. I have 3 daughters. Que daí é filhas. And 1 son. I have 3 daughters and 1 son. Ou eu posso falar que eu não tenho filhos. I don't have children. I don't have children. People, repeat with me. I have 4 children. I have 3 daughters. And 1 son. I don't have children. I don't have children. I have 2 daughters. I don't have children. I have 4 sons. I don't have children. I have 2. I don't have children. I have 2 children. I have 1 son. I have 3 daughters. Gente, a pronúncia de filha. Daughter. Daughter. I have 5 children. I have 6 children. Gente, quando fala children, não precisa colocar o S, porque a palavra children já é filhos. I have two. A Marileuza tem 6. I have 3 children, 3 children. I don't have children. I have 3 sons. Ok. Very good, people. I have 3 daughters. E agora essa daqui, what kind of food do you like? Que tipo de comida você gosta? Repeat, people. What kind of food do you like? What kind of food do you like? Na verdade não é what kind of food do you like, é what's your favorite? What's your favorite kind of food? A teacher mudou a pergunta. What's your favorite kind of food? What's your favorite kind of food? My favorite kind of food is... Repeat, people. My favorite. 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 My favorite kind of food is pizza. Italian food. Pode falar a nacionalidade. Italian food. Japanese food. Lasagna.
lasanha, pasta, que é massa, macarrão, rice and beans, arroz e feijão. My favorite kind of food is... Vamos dar uma olhada aqui. My favorite kind of food is pizza. My favorite kind of food is potatoes and orange juice. My favorite food is lasagna. My favorite food is pasta. Lasagna. Pasta. Juliana, tem um rapaz aqui que tem que tirar ele da live. My favorite kind of food is hamburger. Essa é uma live de muito respeito, gente. Não pode vir falar besteira ali no chat. My favorite kind of food is salad. Aqui, ó. Mais pra baixo um pouquinho. Aqui. Ah, é. Só isso aqui, ó. Não precisa puta. Aí. Ok. My favorite kind of food is... Pasta, pizza. Ah, vocês gostam de coisa italiana, né? Hello, Maria das Dores! Gente, não pode escrever besteira no chat. Celestino, hello! Rice and beans. I like rice, beans and eggs. Ok. And what's your favorite kind of drink? What's your favorite kind of drink? Tua bebida favorita? My favorite kind of drink is... O meu é coffee. My favorite kind of drink is coffee. My favorite kind of drink is coffee. Hello, Margaret Margot. My favorite kind of food is meat. Lucimar, hello. Lucimar Mascarello. Eunice, hello. Yes, I see you, Margaret. My favorite kind of drink is coffee. My favorite kind of drink is wine, vinho, soda, refrigerante, water. O que mais que tem de drinks? Juice. My favorite kind of drink is juice. My favorite kind of drink is coffee. Hello, Sabina. Você é nova aqui, Sabina? Nós estamos na aula 8 já. Mas amanhã de manhã vai abrir as inscrições para o curso completo. Eu já vou falar sobre isso. My favorite kind of drink is coffee. Orange juice. Water, coffee, wine, beer. My favorite kind of food is fish, juice, wine. Very good, people. Very, very good. Hello, Eunice. Coke. My favorite kind of drink is Coke, juice. Very good. Chimarrão. Gente, chimarrão é uma bebida tradicional de uma parte do Brasil. Então, não existe tradução. Chimarrão. Daí, por exemplo, você tá lá nos Estados Unidos e vai falar: My favorite kind of drink is chimarrão. Daí, você vai ter que explicar o que é o chimarrão. Daí, você vai falar assim, ó. It's a drink. Do que é feito o chimarrão? It's a drink made of a... traditional plant it is drunk. Só tô dando um exemplo para vocês como que vocês usariam isso, né? It's drunk with boiling water. É bebido com água fervendo. It's a drink made of a traditional plant. É uma bebida feita de uma planta tradicional do Brasil, né? Erva mate. It's drunk with boiling water. Quem que toma chimarrão aí, gente?
Pode, Nilza, eu já vou falar sobre o curso agora, gente. Tem bastante gente com curiosidade. Vamos ver aqui se o chimarrão é bem tradicional no Brasil todo, porque aqui nós temos gente de norte a sul. Não, do norte a sul. Fiz errado. From north to south. Do norte a sul. Eu não tomo chimarrão, eu acho que queima toda a boca. Hello, Nilzete! Ó, a Titi perguntou, who drinks chimarrão? Quem toma chimarrão? Vocês vão falar assim, ó, me. Pra dizer eu. Me. Me. Ok. Alright, people. I am drinking chimarrão. Olha lá, a Marli tá tomando. I don't like chimarrão. I don't like chimarrão. I drink chimarrão. Ai, ai. Quando vai responder é só assim eu, gente, é melhor escrever me. Ok, a Titi vai falar um pouco sobre o curso e depois a gente vai voltar a estudar. E fazer o sorteio. Vamos lá. Então, essa parte aqui vocês já viram várias vezes. O que que compõe o curso Inglês 50+. Uma vez por semana, aulas ao vivo, que nem essa que a gente tá fazendo aqui, com esse material. Quem é do curso completo aí, tem alguns alunos que estão fazendo uma live extra desse daqui. É uma graça o material, gente, um material bem bonito. E daí começa ali no alfabeto, vai começar bem do comecinho. Provavelmente a gente começa essas lives novas de vocês na semana que vem. Porque daí vamos ver um tempinho para quem comprar o material chegar em casa, para quem for mandar imprimir o material na sua cidade, para dar tempo. Então não vai ser essa semana que a gente começa essas lives. Então esse material, gente, ele pode ser em PDF ou comprado à parte depois. São 52 lives para fazer esses dois livros aqui, ó. O outro livro não tá aqui. Can you help me? Yes. Plataforma concurso do... yes. E os outros também. Ó, são dois livros. São um xodozinho esses livros aqui. Gente, esse material aqui a gente usa na escola presencial. Então, é como se vocês estivessem fazendo um ano de curso numa escola presencial. Vou mostrar pra eles aqui todos. E ó, esses daqui, gente, são os da plataforma. Mas, ó, quem comprar o material completo depois, vai ir uma caixa de coisa. Bastante material, olha só o tanto de coisa que dá. Por quê? Porque vocês vão ter o material das lives e vão ter o material da plataforma. Na plataforma é gravado, então você pode assistir qualquer hora, a hora que você quiser. Ah, de madrugada, perdi o sono, vou estudar inglês. Vai lá, acessa, assiste teu vídeo, assiste de novo, faz os exercícios que tem no livro, faz os jogos, uma beleza. Ah, teacher, mas eu posso só assistir as lives? Pode, mas você tem direito a fazer a plataforma também. Dos alunos antigos aí, quem que faz só as lives? E quem que faz a plataforma e as lives? Gente, a gente foi adaptando para atingir todo mundo. Tem gente que não faz a plataforma, prefere só assistir as lives, fazer as tarefas das lives. Mas você tem direito a tudo, o melhor é fazer tudo. Mas daí cada um vai se organizando com o seu tempo, né? Bônus, essa é uma coisa nova que os alunos antigos não têm, que vai começar a partir do segundo mês dessa turma aqui, que até o pessoal ter uma basezinha, né? Como que vai ser? A teacher vai fazer uma live, só o intermediário que já tem esse sistema. A teacher vai fazer uma live explicando aquela aula. O que vai ser aquela aula? Perguntas. Depois, entre dois alunos, um vai ligar para o outro no WhatsApp, chamada de vídeo, e vão fazer as perguntas um para o outro. Imagine que essas perguntas que a gente estava trabalhando hoje é uma aula do Conversation Pairs. Daí eu ligo aí, tô ligando para vocês. Daí a gente já conhece um ou outro, né? Porque eu vou apresentar vocês. Daí eu vou fazer as tarefas aqui. Eu tenho que perguntar para a pessoa.
What's your name? What's your last name? Então vai ter escrito, a gente vai ter trabalhado a pronúncia. Por que que tem que fazer isso? Lembra que a teacher falou que tem o triturador aqui, ó? Que você pensa, se você não colocar pra fora, depois ó, quando sai, sai tudo. Tem que colocar pra fora várias vezes, várias vezes. E não só repetindo nas lives, falando com uma pessoa ali que você tá vendo. Curso de memorização e como aprender mais rápido. Inglês com filmes e músicas. Esse aqui vocês podem fazer um pouco mais tarde daí, mas vai estar lá na plataforma de vocês. E as dicas diárias. Quem já é aluno sabe, todo dia vai uma dica. Hoje não foi. Hoje foi uma correria aqui. Então, as dicas diárias. Gente, todo dia. Por exemplo, acho que foi domingo. Não sei se foi domingo ou sábado. Foi uma dica bem legal. Falar meu esposo, minha esposa e eu sou casado com. Então, meu esposo, my husband. Minha esposa, my wife. E eu sou casado com, I am married to. Que às vezes tem aluno que fala my married. Meu casado. Não. Então, todo dia tem uma dica diária que tem um exercíciozinho. Um ano de acesso. Ai, teacher, por que que não é o curso para sempre? Porque para sempre a gente não faz, gente. Tem que ter um tempo para terminar. Tem aluno que fica correndo ali para terminar a plataforma que vai vencer um ano. A gente não tem muita disciplina. Então tem que ter um tempo. Isso daqui é pro bem de vocês ter esse tempo. E claro, nesse um ano a gente vai oferecer um suporte para vocês. Vai oferecer as aulas ao vivo. Então tudo isso tem um custo pra gente, né? Então é um ano de acesso. A teacher, depois tem como renovar? Tem, sim. Qual que é o valor, gente? Tem um valor que era o justo ser cobrado, mas tem um valor com desconto para vocês, que é R$7,97. Daí tem um parcelamento ali. Você pode parcelar em uma, duas, três, quatro, cinco, seis, até 12. Quando vai abrir as inscrições? Amanhã, às 7 horas da manhã. Por que? Teacher, por que essa loucura de abrir às 7 horas? Porque tem bônus para quem chega primeiro. Quais são os bônus? Os 100 primeiros ganham listening and reading. Os 10 primeiros ganham aula VIP com a teacher, uma aula bem legal. Os 5 primeiros ganham um curso completo de inglês para viagem, que é um curso que custa mais de R$500 aí se fosse vendendo o valor normal. And now, e agora? Qual o seu medo? What's your fear? Fear é medo. What's your fear? Quais os bônus que eu terei direito? Quais os bônus, gente? Vamos lá, lembrar dos bônus. Conversation pairs, dicas diárias, reading and listening. Para quem chegar primeiro ali, vai ter aula com a Titi Ju, vai ter o Travel English. Eu vou conseguir falar? Eu vou fazer a minha parte. Vai depender de você. Tem que fazer as coisas bonitinho. Lembra do ponto A, que é o teu desejo, o teu objetivo, a tua meta? E o ponto B lá em cima? Gente, é uma ponte. A ponte que faz o teu desejo se realizar, você tem que andar nela. Você tem que ir andando. E você tem que construir teu muro, a tua parede, desde a base, colocando um tijolinho por vez. Ai, eu aprendo do dia para noite? Não, não, gente. Ó, uma parede se constrói fazendo a base e colocando um tijolo por vez. Eu posso colocar o tijolo lá de cima primeiro? Não, eu tenho que seguir a sequência. Esse aqui já é o valor novo, Ju? Tá certinho? Aham, uhum, tá, tudo atualizado. Tá, então eu posso fazer 5 vezes de 173, 4 vezes de 214, 3 vezes de 281, ou à vista, ou 2 vezes de 416. Ah, tá, isso mesmo. Daí tem 6 vezes, 7 vezes, pode parcelar como quiser. O que que compõe o curso? Ah, tá, agora voltou já. Tem certificado? Ah, vamos agora, deixa eu colocar só eu aqui pra gente conversar um pouco mais. Tem certificado? Tem sim, gente.
Não, Cleia, esse material ele tem um valor à parte daí. Que depois que você faz a matrícula, daí o material, se eu não me engano, ele vai ficar 280 com todos esses livros aqui, ó. Daí a gente também parcela lá e faz, que daí tem o material do curso todo. Mas ele não fica no valor do curso porque tem muita gente que não quer comprar o material, que manda imprimir na cidade. Quando compra aqui com a gente, ele vai todo bonitinho, né, gente? Ó, a Vera Lúcia falou que ganhou uma aula. Tem certificado? Tem sim. Hoje teve alguém que... Lucimar, tem nota fiscal, sim. Uhum. Gente, nós somos uma empresa. Não é a Teacher Ju só. Tem CNPJ. Ela é uma empresa... Na verdade, a gente abriu ela dentro da minha escola, que tem mais de 22 anos. E depois a gente separou. Ela tem um CNPJ separado. Olá, Adelaide já falou que ela tem vários livros. Gente, vão perguntando. Os horários das aulas online. A gente está definindo se vai ser na terça ou na quarta. Mas geralmente é às 8 horas da noite. Vamos ver. Quem já está fazendo, já está fazendo. Olá, a Marli está falando que tem todo esse material que é fabuloso, sem contar as lives. Ó, tem gente que está falando que eu faço plataforma e as lives. Lúcia, conforme você vai dividindo ali, tem um jurinho que é da própria plataforma. Essa plataforma de pagamento, gente, não é nossa. É a segunda maior do Brasil. E a segunda maior plataforma de pagamento do Brasil. O nome dessa plataforma, amanhã vai o link para vocês às 7 horas. O nome dessa plataforma é Eduz. Então, lá no cartão de crédito, de quem comprar no cartão de crédito, vai vir escrito, não vai vir escrito inglês 50+, vai vir escrito Eduz, porque é uma plataforma de pagamento que a gente contrata. Super segura, gente, a segunda maior plataforma de pagamento do Brasil, que chama Eduz. Vamos ver aqui. Que nem o José Lauro falou, ele só faz as lives. Essa semana das lives aqui, gente, a gente não vai conseguir terminar ela ainda. Mesmo que quem não for fazer a matrícula, a gente vai terminar ela até o final dessa semana. Ó, aqui, agora é uma beleza, né? Porque... Ana Luísa, tem muita coisa pra fazer. Não dá conta de tudo. Ó, a Vera Lúcia falou que ainda não fez a plataforma. Ok. Não, o Teacher Matheus não tá mais com a gente. Com a gente não, comigo, né? Nós estamos lá na escola presencial, sim. Gente, eu tava falando do... Nossa, tem muita coisa escrita aqui. Eu tava falando do... Não tem essa capa verde? Ué, essa capa verde aqui eu acho que tem um material do Inter no meio. Darcilene, é que vocês compraram separado essas coisas. Que a gente fez um outro curso no meio ali. Rosana, esse para quem tá começando do zero agora. Essa semana, pra gente terminar esse projeto aqui, a gente vai fazer aula semana... Não vai dar semana toda, eu acho que vai dar mais terça e quarta. Certificado tem, aceita todos os cartões, Nilza. Esse material, gente, vocês podem imprimir ou podem comprar o material de nós aqui. Gente, tem certificado? Tem certificado sim. Eu não tenho nenhum certificado aqui agora, não. Tem certificado sim. É reconhecido pelo MEC? Não, gente. MEC reconhece curso superior. Eu não consigo, você vai colocar um certificado para você aqui. Vou usar um certificado. Ah, o Juliano está tentando colocar um certificado aqui para mostrar para vocês. O MEC, ele reconhece curso superior, pós-graduação, doutorado. Curso livre de idiomas faz bastante tempo que não entra nas coisas do MEC, né? Então, o MEC reconhece curso superior.
Mas qual que é o maior reconhecimento do certificado de vocês? Se conseguirem falar, gente. Mas vai tudo certinho. Tem gente que já terminou. Pode falar ali no chat que recebe certificado. Nilzete está casando, Nilzete, que legal. Nós não estamos abrindo muitas turmas. Pode pagar, Antônia. Só chamar no... Tem um certificado aqui, Juliano? Não consegui. Ah, que beleza. Os nossos alunos aqui estão fazendo a maior propaganda do curso. Vou dar continuidade, sim. Lúcia, conversa lá no WhatsApp. A escola presencial fica em Toledo e agora no final do ano passado nós abrimos mais uma em Cascavel. E daqui dessa turma provavelmente vai ser na terça live. Os alunos antigos que quiserem reiniciar, é só falar ali com a gente também. Gente, que mais de dúvidas que vocês têm? Eliana, só os livros não vai... Os livros você tem que ter aula pra ficar bom. Eli, eu acho legal a plataforma do Duolingo, só que você tem que aumentar as estruturas e colocar pra fora o que você tá aprendendo. O Duolingo, ele funciona muito bem pra aumentar teu vocabulário, muito bom. O PDF, sim. Por exemplo, assim, gente, olha, eu só quero comprar o curso, não vou conseguir comprar o material agora. O que vai ser enviado tudo isso aqui, gente, tudo isso daqui, vai ser enviado PDF para vocês. Tem muita gente, por exemplo, tem gente que mora lá no Amazonas. A pessoa fica mais barato para ela mandar imprimir lá do que comprar daqui por causa do frete, né? Mas daí a gente faz o orçamento, tudo pra vocês, fiquem bem tranquilos. Mas o material vocês vão ter acesso a tudo. Vamos ver se tem mais alguma pergunta. Questions, people? Não, você não está ainda no intermediário, Dercilene. Você está no básico e no pré-intermediário. Tânia, você pode comprar sim. Se você já está e não comprou o material. Os alunos lá do comecinho, de 2 anos atrás, a gente não tinha o material disponível. Daí o que, que aconteceu? Por que, que a gente começou a disponibilizar o material? Só ia material em PDF. Porque teve uma época da pandemia... que estava uma dificuldade, tinham cidades que estavam em lockdown, ninguém conseguia imprimir nada. Daí os alunos começaram a pedir, teacher, não tem como você arrumar aí o material, imprimir, a gente paga a parte. Daí a gente fez impresso aqui. E esse daqui é bem melhor o livro do que só o PDF, né? Porque ele aqui é um livro mesmo. É um livro registrado esse daqui, gente, ó. Registrado na Agência Brasileira, tem ISBN, é registrado na Biblioteca Nacional. É um livro de autoria minha e do Teacher Matheus. Ó, tem gente que faz orçamento e acaba falando que é melhor comprar da gente. A gente não coloca lucro em cima do material, a gente acaba colocando praticamente só o custo dele. O material, ele é 280. A Ana... O Juliano, na verdade, acabou de me falar que é 280. Daí também pode ser parcelado. Só que a gente não vende aqui junto, gente, com o curso. Por quê? Porque tem que fazer o orçamento para vocês do frete. Mas a gente fez um negócio no correio que fica mais barato o frete também. Não é tão caro. Alright, people! Amanhã nós vamos fazer live de novo... Pra gente ver o conteúdo da live que era para ser hoje, a gente acabou não vendo, mas é legal a gente discutir todos esses. Amanhã nós temos live novamente, again.
Ai, que legal, ó, os alunos... Os alunos estão vendendo o curso agora. Tinha uma época que a gente não tinha esses depoimentos no começo. Agora os alunos mesmos estão falando tudo ali, ó. Ai, isso aí, gente. É, por exemplo, tem gente que tem impressora em casa e vai imprimindo. O que que acontece? Começa a ficar uma folha arada daí, né? Quem já está fazendo o curso e quer comprar o material, só fala com a Ana ali e... O Duolingo... Gente, se vocês associarem o curso, quando você está lá no teu sofá, está descansando, tem o aplicativo do Duolingo e faz mais o Duolingo, tudo ajuda, gente. Tudo ajuda. Fernanda, tem que falar com a Ana, que a teacher não tem noção da qual turma que vocês são. Tá, gente, agora tudo vocês têm que ir lá pro WhatsApp e falar lá, porque a teacher não... Vocês vão ter que... Senão eu ia ter que anotar tudo aqui. Marta, daí eu preciso do teu CEP, tudo certinho, para fazer um orçamento. Hello, Flávia! E não estou muito agradecida, Cícera! O valor do curso inclui o material em PDF. Eu sei, Cícera, que ele não saiu ali errado. A Cícera é uma aluna muito querida nossa. É, inclui os PDFs. Quem não for comprar o material, gente, o material vai todo em PDF para vocês. Não fica nada fora. Ah, sabe qual é o diferencial do nosso curso em relação aos outros, gente? É que nós temos as lives. Quem assiste ao vivo... Ah, eu tenho muito amor por vocês mesmo, gente. Tenho muito mesmo. É, quem assiste ao vivo, a gente fica conversando aqui no chat. Daí você tem aquele... como que eu falo em português? Você tem aquele sentimento de pertencimento. Tem muita gente aqui que é amigo um do outro. E depois vai ter o Conversation Pair, você vai ter um amigo do inglês. E é muito legal isso. Ah, tem umas alunas que fizeram um outro grupo... Que eles ficam lá falando inglês o dia inteiro, mandando coisas em inglês. Nossa, 1.100 dias. Que legal. É, o Duolingo, ele... Não vou falar assim pra vocês, não faço. É legal fazer. Aumenta o vocabulário, gente. Aumenta bastante o vocabulário. Mas tem que pôr pra fora, ó. Sempre o sistema é colocar pra fora. Que legal. People, eu vou fazer o sorteio agora, não saiam. Vamos, Juliano, fazer um sorteio? Vamos bem rapidinho lá, escrevam I want. E o Juliano vai sortear 3 nomes. Cada nome vai ganhar uma coisa. I want. I want. I want. Vera Lúcia, manda um oi lá no WhatsApp. Amanhã cedo a gente conversa com você. Amanhã, gente, 7 horas da manhã, vai o link. Que legal, Sueli. I want. I want. Mas amanhã continuam as lives, gente. Mas amanhã, 7 horas, abre as inscrições para a turma nova. I want. I want. I want. I want. I want. I want. Vamos lá, fazer um countdown agora. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Stop! Vamos lá?
Então, sorteados foram o Luiz Carlos. Calma lá, Juliana. Luiz Carlos. A Ana Luísa. Luiz Carlos do que, Ju? Só Luiz Carlos. Então, o Luiz Carlos ganhou um dictionary. Um dicionário. Ana Luísa, lindinha. Tá sempre escrevendo umas coisas. Quantos anos você tem, Ana Luísa? How old are you? Ana Luísa. E o Ronaldo Ferreira. Ganhou uma mug. E o Ronaldo Ferreira got the pizza. Very good, people. Alright. E amanhã tem mais. Gente, todas as questões de pagamento, depois vocês podem conversar no Whats amanhã. Ok, ok. Parabéns para os ganhadores. Congratulations. Congratulations. Ó, quem fica até o final tem prêmios. Agora acabou, people. People, bye, bye. See you tomorrow, às 7 da manhã, para fazer a inscrição. Bye bye, people. Love you. Bye bye.